um ponto de conflito no dia a dia do médico. O paciente curioso abre o seu exame e a primeira coisa que faz é checar para ver se o seu resultado está dentro do valor de referência. Mas o valor de referência está longe de ser um valor de normalidade. É uma média que o laboratório faz, ou os hospitais fazem, da população que frequenta o laboratório. Então, não faz distinção entre os valores de um bebê, de uma criança, de um adulto, de uma mulher, de um homem, e até das pessoas saudáveis e das pessoas doentes. Todos esses valores entram no laboratório e faz-se uma média que é frequentemente reajustada, um parâmetro para que o laboratório saiba se o seu valor está dentro da média populacional esperada dos exames mais comuns ou se está fora. Se estiver fora, ele recheca para poder não deixar passar um erro laboratorial. Mas isso não quer dizer que esteja normal. O médico precisa interpretar. Então, presta atenção, o exame laboratorial ele não é checado, ele é interpretado.